Olá, gente. Meu nome é Glaucio Pitanga, eu sou professor de matemática de vocês e a gente vai estudar um pouquinho alguns conceitos de progressão aritmética. Uma progressão será definida como aritmética quando eu tenho uma sequência numérica onde, excetuando-se o primeiro e o último termos, todos os termos são médias aritméticas de seus vizinhos. Então vejamos essa sequência numérica, iniciando com 1, 6, 11, 16, 21, 26, 31, etc. Repara que 6 é a média aritmética de 1 e 11, ou seja, se eu somar o 1 com 11 e 12 e dividir por 2, eu encontro o termo 6, termo central entre 1 e 11. 16 vai ser a média aritmética de 11 e 21. 11, 21, 32 sobre 2, 16. É importante notar que progressão aritmética, como geométrica, são progressões ou sequências numéricas com uma capacidade de contexto, de contextualização muito grande. Então, normalmente as provas do Enem, por serem contextuais, vão aplicar a progressão aritmética dessa forma, através de um determinado texto ou contexto ou enunciado, e depois se faz o comando. Mas é importante o aluno perceber, o candidato perceber, a importância ou relevância de alguns conceitos ou técnicas, de progressão aritmética. Define-se razão da PA como a diferença de um termo pelo seu antecessor. Então, repara, se eu pegar o segundo termo, 6, e diminuir do primeiro termo, 1, eu encontro como razão 5. E essa razão é constante na diferença do terceiro para o segundo, do quarto para o terceiro, do quinto para o quarto, do sexto para o quinto. Um outro conceito muito importante é o termo geral de uma PA. Repara a sequência 1, 6, 11, 16, 21, 26 e 31, aonde eu afirmo que o primeiro termo dessa progressão aritmética é o 1. Repara a nomenclatura dele, repara que o índice indica a ordem do termo. Então, o segundo termo poderia ser escrito como sendo o primeiro termo 1, mas uma vez a razão. 1 mais 1 vezes 5, 6, é justamente o segundo termo. O terceiro termo seria como, então? 1 mais 2 vezes 5, 5 vezes 2, 10 mais 1, 11. Repara ainda que o número de vezes que eu multiplico a razão 5 é uma unidade a menos que um índice. Então, se eu por acaso quisesse encontrar o centésimo termo, eu pegaria o primeiro termo e somaria a 99 vezes, ou seja, um termo, um valor a menos a 100, uma unidade a menos a 100, vezes a razão. Repara, a 100 igual a 1 mais 99, 1 a menos que 100, vezes 5. Se eu generalizar esse processo, eu posso afirmar que o enésimo termo, o termo que eu quero encontrar, vai ser igual ao primeiro termo, mais n menos 1, uma unidade a menos que n, vezes a razão. Uma PA ainda pode ser classificada em crescente, decrescente ou ainda monótona. Repara os três exemplos que nós temos aqui. O primeiro exemplo, repara que a PA, a progressão aritmética, ela já cresce, né? 1, 6, 11, 16, 21, os números estão aumentando. Repara que a razão, ela será positiva em 5. Então, 6 menos 1 dá 5, 11 menos 6 dá 5. O valor da razão é positiva, o que caracteriza a progressão aritmética ser crescente. No segundo caso, a razão ela é negativa. 8 menos 10 menos 2, 6 menos 8 menos 2, 4 menos 6 menos 2. Repara que a razão é negativa e essa sequência numérica ela vai diminuindo. Ao passo que essa terceira sequência ela não cresce, ela não decresce, ela é constante ou ainda monótona. Repara que se eu pegar um termo qualquer e diminuir do antecessor, 1 menos 1, 0, a razão se torna zero. Repara ainda que nos três casos, os três exemplos ainda respeitam o conceito de média aritmética de uma progressão. 11 mais 1, 12 sobre 2, 6. 6 mais 10, 16 sobre 2, 8. 1 mais 1, 2 sobre 2, 1. Uma outra representação de PA é a representação prática. Dá uma olhadinha nessa sequência, 1, 6, 11, 16, 21, etc. E repara os três primeiros termos. Repara que se eu utilizar o termo central como 6, se eu acrescentar 5 unidades, ou seja, a razão dessa progressão aritmética, eu encontro o termo posterior. Ao passo que se eu diminuir em 5 unidades a razão, eu encontro o termo anterior. Se eu generalizar esse processo, ou seja,
Se eu tivesse três termos de uma progressão aritmética e utilizasse o termo central como minha referência, se eu acrescentar R unidades, ou seja, a razão a esse termo central, eu encontro o próximo termo. Se eu diminuir R unidades, ou seja, diminuir da razão o termo central, eu encontro o termo anterior. Isso se perpetua enquanto você trabalha com termos ímpares. Então, veja, se eu tenho um termo central X, quero encontrar o próximo, X mais R. Quero encontrar o próximo, X mais 2R. Se eu quiser encontrar o anterior, X menos R, o anterior a esse, X menos 2R. Soma de termos de uma progressão aritmética. Repara que eu tenho uma sequência formada por 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, uma progressão aritmética crescente com razão igual a 1, e o meu objetivo aqui é somar todos os termos dessa progressão. Em vez de somar de forma linear, 1 mais 2 mais 3 mais 4 mais 5, etc., eu vou utilizar um termo e procurar o seu equidistante, ou seja, se eu tenho o primeiro termo, vou procurar o último termo equidistante a ele. Primeiro termo somado ao último termo dá 11 nessa sequência. Se eu pegar o segundo termo e somar ao penúltimo termo, encontro 11. Terceiro ao antepenúltimo termo, encontro 11. Então, repara, eu tenho 10 termos e exatamente 5 somas, a metade do número de termos. E repara que essa soma é sempre constante e, nesse caso, igual a 11. Então, como é que eu faço para somar termos de uma progressão aritmética? Eu pego um par de termos equidistantes, como o primeiro e o último, somo os dois caras e multiplico pela metade dos termos de uma progressão aritmética. Nesse caso foram 10, poderiam ser n termos. Soma dos termos de uma PA, primeiro termo mais o último termo multiplicado pela metade de termos de uma progressão aritmética.